Boa noite a todos. É um prazer enorme para mim apresentar o evento desta noite. Ser organizadora, coorganizadora do Cosmovisões. Visões. Esse painel que vai tratar dos corpos políticos, gênero e raça é o painel que traz a luz alguns eh, conflitos, algumas fraturas que precisamos tratar quando a gente pensa no processo de criação de Mudo. Essa noção de corpo político é uma questão muito importante e receber um painel só para ele é uma dessas expressões tão presentes as suas primeiras configurações, como a América a arte latino-americana, que vai para o seu escaninho ali, para o seu cantinho, para o seu rótulo, mas é algo que vem mudando com o contexto, principalmente hoje, quando a gente pensa no corpo social, o processo de cura por meio da arte. Então, para ser bastante sucinta, é um painel maravilhoso, que vai ser moderado pela Cecília Pacardo Rio, que vai é, moderar, a conversa depois da apresentação da Lilian Schwartz, que vai. A Cecília é britânica-venezuelana, curadora e historiadora da arte, e trabalha também na Universidade de Essex, cuida dos, das exibições. Amanhã teremos temas sobre abstração da arte latino-americana e mais um outro volume sobre a arte guatemalteca dos séculos 20 e 21. E ela tem também o um trabalho de curadoria remota um deles mulheres radicais, uma exibição revolucionária que foi também até o Museu do Brooklyn, a Pinacoteca de São Paulo e essa exibição trouxe à luz o que é o corpo político para que possamos entender essas diferentes camadas de significado. Depois teremos as vozes de Sebastião Eduardo Dávila, Gabriela Germana, Dora Longo Bahia, Miguel Lopes, e Guilherme Marcondes, e a Guadalupe Maravilha, que não estará conosco, infelizmente, e Cecília Vicunha. Serão apresentados depois pela Cecília. E, por fim, eu apresento a Lilia Schwartz, que é a principal apresentadora esta noite. Ela é professora antropóloga pela Universidade de São Paulo e professora de Princeton. Ela já teve. Títulos em universidades internacionais, vários livros publicados em inglês e em português só esse ano. Dois foram lançados sobre autoritarismo, e ela já foi curadora de várias exibições, principalmente na Pinacoteca do Estado de São Paulo este ano, e desde 2015 ela trabalha como co-curadora do MASP. Para a série histórica. Então, sem mais delongas, muito obrigada a todos pela presença. Por favor, mandem as perguntas no bate-papo e elas serão selecionadas e redirecionadas para a Cecília para serem respondidas. A tradução está à disposição, clique no ícone do Globo na parte inferior direita da tela. Inglês, espanhol e português à sua disposição. Muito obrigada mais uma vez. Seja bem-vinda, Lili. Você, a senhora tem a palavra. Até já. Obrigada. Boa tarde aqui onde eu a todas, a todos, a todos. É uma honra ter recebido esse convite da Sofia Gotti da Cecília Fajardo Rio para participar do seminário Worldview Latin American Art and the Colonial Turn, uh, falando enfim, justamente nesse painel específico, Political Bodies, Gender and Race. Se vocês me permitem, eu vou compartilhar minha tela para começar a apresentação. É um segundo só. eu Já vou aqui. Compartilhar com vocês. Vocês estão me vendo, não é? Só me deem um sinal. <laughs> Bom, então vou em frente. Uh, a primeira parte dessa minha apresentação traz, trata de uma coincidência encontrada em acervos norte-americanos e brasileiros, ou então eu diria uma falsa coincidência. Eu estou me referindo a duas pinturas iguais. Que aparecem em dois contextos distintos, sem se referirem umas às outras. A pintura de Theodor Kaufmann, On to Liberty, datada de 1867 e pertencente hoje ao, Met, ao Metropolitan Museum of Art, e o óleo sobre madeira de François Auguste Biar, Fuga de Escravos, de 1859, parte de uma coleção privada no Brasil. Mas existem mais do que coincidências. As pinturas, como vocês já estão vendo, são basicamente iguais. As duas descrevem a fuga de uma família matriarcal mães conhecidas, filhos, filhas. As duas foram pintadas por artistas europeus, brancos e acadêmicos, ambos homens e abolicionistas, com suas projeções sobre o que seria liberdade e abolição. Além do mais, os dois eram estrangeiros quando executaram as respectivas pinturas. O pintor alemão Theodor Kaufmann imaginou que o caminho natural para os escravizados em fuga uh, seria a direção norte do norte livre do país. Já o pintor francês François Pierre Pensou, quem sabe, numa paisagem diferente. Os escravizados estariam saindo dos campos e rumando para os quilombos espalhados pelo Brasil. Essas imagens são um bom pretexto para pensarmos, em primeiro lugar, como convenções visuais circularam pelo Atlântico, pelo rio chamado Atlântico. Planejamentos, filosofias, abolicionismos, técnicas corporais, corpos políticos, convenções, gêneros. Em segundo lugar, o fato, o fato de serem produções coloniais colocadas em museus e coleções nos levam a analisar as imagens a partir de uma outra perspectiva, observando os traumas do passado e do presente nelas contidos ou que eu chamo de passado do presente. Em terceiro lugar, nessas imagens, as escravizadas não aparecem teoricamente como vítimas. No entanto e ao mesmo tempo, seus corpos continuam a portar trouxas pesadas que elas sempre carregaram no passado e continuariam a carregar no tempo presente. Ou seja, a história não é apenas o que muda, mas o que reitera, o que se associa e assim se naturaliza. De toda maneira, mais do que sobreviventes, essas imagens que projetam, projetam no futuro uma sobrevivência são imagens sintomas nos termos de Didu, Didi Uberman. Na segunda parte do texto, eu vou dialogar com produções mais recentes e que revêm a imagem da trouxa pesada na cabeça, colocando no lugar turbantes de nação. Meu objetivo é ir assim, do passado para chegar ao presente, fazer uma contra-história contrária e contra, como diz Walter Benjamin, uma reverse history, nos termos de Ariela Azulay, destacando a presença da ausência. Vamos lá. Na pintura On to Liberty, Theodore Kaufman, essa pintura, desculpe, On to Liberty, de Theodore Kaufman, é uma peça importante da memória visual sobre a guerra civil nos Estados Unidos da América, construída nos anos que se seguiram ao conflito. A tela apresenta um grupo liderado por mulheres que, ao saírem de uma floresta escura, vislumbram ao longe e com um olhar esperançoso uma estrela e uma bandeira como um rumo a seguir. O título e o momento em que a tela foi, foi pintada orientam a interpretação. Trata-se de uma fuga de escravizadas em direção ao acampamento da União, em busca de liberdade. O fato de estarem carregando trouxas, representação muito associada aos anúncios de fugas de escravos, também parece comprovar a mensagem contida na pintura. O conflito é sutilmente citado. No foco de fumaça, demonstrando que o futuro que aguardava aquelas mulheres e crianças era incerto, porém prometia e desejava a superação. A pintura se encontra, como eu disse, atualmente exposta no MET, mais particularmente na galeria dedicada à Guerra Civil norte-americana. Na historiografia, e na tectografia sobre a guerra civil, as fugas de escravizadas rumo aos acampamentos do Exército da União são recorrentes. Em um primeiro momento, houve o fluxo de homens que se somaram às fileiras militares para pegarem armas e atuar em tarefas civis nos acampamentos. Eram chamados contrabando. Com o avanço do conflito no território confederado, as mulheres e crianças deixadas para trás Viram-se impingidas a buscar segurança e garantir a sua liberdade juntando-se às tropas da União. É essa uma explicação possível para a ausência de homens adultos no grupo representado na tela. O fato de estarem em grupo também lembra a imagem das fugas coletivas em famílias matrilineares provavelmente abandonadas pelos pais por conta da guerra. A tela de 1867, é de 1867, quando Kaufman vivia em Nova York, e apresenta em primeiro plano um grupo composto por quatro mulheres e oito crianças de diferentes idades. As mulheres têm nas mãos galhos de árvores, com os quais parecem buscar manter a disciplina dos pequenos que se distraem bem facilmente. Árvores com seus galhos também são símbolos tradicionais de vida e crescimento. O que bem poderia ser o caso dessa representação. Na cabeça, três delas carregam trouxas muito semelhantes às representações de fugas, como vimos. Em um plano mais afastado, vê-se outra mulher cercada por duas crianças. Essa, esse segundo grupo dá um sentido à narrativa, mas exatamente esse conduzindo o olhar ao ponto de chegada para a bandeira da União. O grupo em primeiro plano é representado majoritariamente em tons terrosos, aplicados tanto na carnação quanto nas roupas. Feitas de um tecido grosseiro, algodão ou juta, que se desfaz nas barras, mas de maneira estilizada. As cores vivas são reservadas aos panos que levam as cabeças, e alguns detalhes, como os colares de contas, que duas mulheres ao centro levam no pescoço. As três mulheres. Bem ao centro, usam vestidos que lhe deixam bastante a mostra, o colo e os ombros, além da saia, que desce um pouco só abaixo do joelho. A mulher, no limite esquerdo, traz uma saia mais longa, que lhe cobre até os pés, e uma blusa maliciosamente aberta. É como uma imagem sintoma novamente. As quatro crianças estão à frente do grupo e formam um núcleo curioso com certo toque de humor. O mais velho conduz com rispidez as outras duas crianças. Aquele é arrastado pela roupa é o único personagem que parece calçado. Usa botas pesadas que não combinam com a sua veste mais improvisada. Seu sapato destaca os pés descalços dos demais. O quarto menino lança o olhar para trás, conectando os dois núcleos, olha para a floresta que acaba de deixar ou para uma das mulheres, como que bu em busca de suporte. O grupo de meninos marca a fronteira, a passagem para a liberdade que parece não voltar atrás. Chama atenção a roupa das mulheres também. E traz para nós um certo imaginário uh, que alia figuras negras com projeções acerca das roupas indígenas, numa espécie de nativo universal nos termos de Marshall Sallis, ou seja... Uma representação colonial que carrega consigo intersecções e marcadores sociais de diferença, como raça, gênero e geração. Ele, elas são indígenas nas roupas e negras na coloração. Uh, Kaufmann, o grupo parece, portando, portanto, decalcado do fundo com o acabamento e o detalhado das figuras. Refletindo a educação acadêmica do pintor colorista formado em Munique, Kaufmann atuou como soldado na Guerra Civil, compondo as tropas da União. Ele chega aos Estados Unidos como exilado em 1850, depois de participar como partizan das barricadas de Dresden em 1849. Sua atuação como soldado segue uma trajetória comum. Cerca de um terço dos alemães exilados em 48 chegados nos Estados Unidos serviram justamente na Guerra Civil, ao lado da União e contra o escravagismo. Traduziram, portanto, seus ideais de liberdade. O primeiro registro de atuação de Kaufmann nos Estados Unidos é dado pela National Academy of Design, onde ele expõe 51, 1851, 54, 56. Em 55, ele abre uma escola de pintura no seu ateliê de Nova York, mas o negócio não prospera. E passa a atuar como retratista e auxiliar de fotografia, o que levou uma vida muito errante. Em geral, os comentadores afirmam que a cena representada em On to Liberty deve ter sido ser, ser derivada do testemunho da própria experiência de kaufmann quando ele atuou como soldado da União ou inspirada pelas fugas do Underground Railroad. Não sabemos. De toda forma, entre 1870 e 1880, o pintor parece ter se estabelecido em Washington para morrer na pobreza em Nova York em 1896. A pintura sobre fugas de escravos não parece ter gerado qualquer comoção na, no contexto da sua realização. Os registros referem-se a uma exposição na Alemanha em 1868, quando Kaufmann expôs oito pinturas realizadas na América, as resenhas se referem destacadamente às telas On to Liberty e, temos mais um, e Pacific Railroad Train. A primeira representando a sorte dos africanos escravizados e a segunda denunciando os efeitos nocivos da expansão do território conquistado para com as populações nativas. Ambas são frutos da forma acadêmica e de um conteúdo que ilustra uma espécie de construção do otherness. As telas não foram comercializadas e o pintor volta aos Estados Unidos com elas. Talvez as incertezas do contexto uh, durante a era da, da Reconstruction Era podem ter gerado uma recepção pouco acolhedora. A tela não foi vendida durante a vida do artista e teria permanecido sobre posse da sua família até 1943. E é apenas na década de 1970 que ela é exposta numa galeria particular em Nova York e recebe alguma atenção da crítica. Os comentários escritos na época, porém, mostram um certo estranhamento. Primeiro, desculpem, o teor anedótico da cena. Em segundo lugar, descrevem também uma certa sexualização das pessoas com as crianças sendo empurradas para a liberdade. Num livro dedicado à arte no século XIX, Franz Pohl qualifica a cena de On to Liberty como dramática, mas estranha a representação das mulheres pouco cobertas. A autora acredita a Kaufman um teor voyeurista. Os autores, autores de Image of the Black in Art, Western Art destacaram os pés descalços dos grupos de fugitivos que emergem da floresta. Estranharam ainda a expressão das mulheres, que lhes pareceram mais como refugees driven from their homes rather than slaves hopefully setting out for a new life of freedom. Há quem tenha também identificado no colo nu e ombros a mostra das mulheres, um processo de exos, exotizing uh, ligado a uma representação das mulheres. Uh, por exemplo, em Eugène de la Croix, Croix, Liberté, Leading the People, uh, de 1830. Tal estranhamento tem uma razão de ser. Quando olhamos para os quadros pintados nos Estados Unidos no período em que Kaufman realizou a tela, a caracterização dos escravizados, Uh, ou de recém-libertas é bastante diversa. As mulheres estão sempre representadas com seus corpos todos cobertos e planejados, deixando pouca pele à mostra. Também não trazem uh, esse tipo de padronagem indígena, digamos assim, presente na tela de Kaufmann. Mas uh, talvez o estranhamento deva ter vindo de outra realidade social, da tela pintada no Brasil. A tela de François-Auguste Biard. Nessa tela, que é bem conhecida no, do, no Brasil, o tipo de tratamento dado à matéria parece ser um estudo ou um primeiro rascunho. Dessa vez, quatro mulheres e sete crianças saem de uma floresta densa à esquerda e, e caminham em direção a uma região acampada, onde se pode vislumbrar um pôr do sol, mas nenhuma bandeira. A representação do clima tropical se dá pelo alaranjado. Uh, do sol pela terra batida e a grama rente ao chão que parece anunciar uma outra natureza e uma outra liberdade três das mulheres dos grupos as que não seu, do grupo as que não estão ocupadas com crianças carregam as rochas na cabeça o grupo de crianças à frente das mulheres é mais uma vez liderado por aquele que apresenta ser o mais velho mais uma vez todos estão descalços à exceção daquela mesma criança como na tela de Kaufmann, que está sendo arrastada rispidamente. A vestimenta das mulheres é diferente. Parece ser feita de um tecido grosseiro, presente nas barras desfeitas e claramente maltrapilhas, nesse caso. A ausência de um acabamento da pintura não deixa perceber detalhes no rosto das personagens, a não ser por raras expressões. O que se destaca na comparação. É como, ainda que o regime pictórico de uma e de outra sejam bastante diferentes, a composição da cena é idêntica. Apesar do plano afastado à direita, que na tela brasileira não registra nem o segundo grupo de pessoas, tampouco a bandeira ao fundo, e da mulher do lado esquerdo do quadro, que aqui parece apenas cortada. Mas a semelhança é evidente. A existência prévia do quadro de Biar é talvez a origem dos elementos estranhos que causaram muito estranhamento na crítica norte-americana de On to Liberty. François Auguste Biar foi um pintor desenhista, caricaturista, nascido em Lyon, mesma cidade que recebeu as primeiras lições como aluno da École des Beaux-Arts. Em 1938, tornou-se pintor oficial da corte de Louis-Philippe, Função que ocupou até a queda da monarquia, em 48. Participou, portanto, dos movimentos que sacudiram a Europa nesse contexto. que ficou conhecido pela fórmula pessoal que aplicava às suas pinturas de gênero, dando sempre um tom anedótico, cômico até. Mesmo, mesmo quando se aventurava no gênero histórico, ele impunha essa mescla. Além da inserção da anedota na pintura de gênero histórico, Biar foi conhecido pelos seus registros de viagens e lugares exóticos e pelas pinturas sobre escravidão. A denúncia do cativeiro entra no repertório de Biar com essa tela que vocês veem que ele apresentou no Salão de Paris de 1835. Na cena em que ele representa uma venda de escravizados, o pintor dá um tratamento orientalista aos tipos e costumes. Os negros aparecem sofrendo, uh, sofrendo e pelo chão, e com todo tipo de crueldade. Os homens brancos em cena estão todos armados, demonstrando a força da coação, da coação sobre os cativos. A pintura, ao mesmo tempo que explora a temática exótica, funciona como delação do comércio de almas, mas a apresenta de maneira colonial, com os escravos vitimizados e sem qualquer reação. A pintura voltaria a ser exposta em 1840, quando o pintor a envia à Royal Academy of London, no mesmo período em que a capital inglesa estava recebendo uma convenção internacional anti-escravagista. Tal coincidência alavancou a fama de Biar, que passou a ser identificado como um pintor abolicionista. O sucesso alcançado por ele com a tela também lhe credenciou para que, em 48, realizasse o seu primeiro trabalho, para a recém-proclamada Segunda República Francesa. Com a queda de Louis-Philippe e da monarquia, o final da escravidão é decretado em 4 de março e em todas as colônias francesas. Biarr rende homenagem a esse feito nessa pintura, Proclamação de la Liberté exposta no Salão de 49 e logo adquirida pelo governo para somar à Galerie Historique do Museu de Chateau de Versailles, onde se encontra atualmente em exibição. A grande tela logo se converteu em alegoria maior da libertação, cruzando mares e realidades transatlânticas. Nessa pintura, o tom de conciliação colonial é evidente a imagem do rompimento de, das correntes e do grande congraçamento a partir da, re, da atitude respeitosa dos ex-escravizados é ladeada pelos possíveis antigos senhores e é exemplar, faria escola. Aí estava a imagem da abolição ordeira sem convulsões, exemplar com, uma, com a situação exposta, em que uma escravizada se ajoelha para agradecer pela liberdade. Apesar da recepção generosa das telas de Biar, a carreira dele entra em declínio em 1950. Essa é a época que ele parte para as viagens pitorescas, no sentido de ampliar o seu repertório de paisagens. Por isso, fecha o seu ateliê uh, na Place Vendôme, em Paris, e vai para o Rio de Janeiro, onde chega em 6 de maio de 80, 1858, a capital do Império Brasileiro, a sede da monarquia. O pintor encontrou ótima acolhida pelo imperador Pedro II, grande mecenas das artes, que providenciou a instalação de Biar bem no passo imperial. Durante sua estadia na corte, Biá realizou uma série de retratos da família imperial, além de ter recebido encomendas de membros da elite local. Ele chegou a ser convidado para estabelecer no Rio de Janeiro como professor de pintura da Academia Imperial, mas recusou com uma, uma carta formal. As cenas urbanas do Rio, com seus contrastes gerados pelo grande número de escravizados circulando nas ruas, já havia sido registrada por uma série de pintores de renome que aportaram no Brasil antes dele, como. Uh, como uh, Rugendas, uh, o primeiro pintor a expor imagens do Brasil no Salão de Paris em 27, e Jean-Baptiste Debret, autor do célebre Viagem Pitórica e Histórica ao Brasil, publicado na França de 1834 a 39. Pierre partiu então em viagem pelo Império Brasileiro em fins de 58 e onde ficou até novembro de 59. Ele, se, ele ficou particularmente na Amazônia, viagem que inspirou -o a escrever um livro em 1862, chamado Dois Anos no Brasil, que foi impresso com 180 gravuras. A velha satírica de Biá estaria presente nesse livro, que deixou as elites brasileiras muito desgostosas. O livro, diziam elas, contribuiu para a má impressão sobre o país na Europa, com descrições embaraçosas, dizia a crítica brasileira, sobre os hábitos das cortes e das suas populações nativas, incluindo sempre populações negras e populações indígenas, como se fosse um pacote só. A estrada no Brasil renderia, porém, a Biar um rico material. Uh, também renderia uma série de textos satíricos com o pintor representando indígenas e negros, sempre de formas muito exóticas. O pintor ainda associaria ao costume a forma de caminhar das negras, dizia ele, que tinham o costume de levar trouxas pesadas no seu, nas suas cabeças, sempre a questão das cargas pesadas. Essas imagens se difundiram pela, pela França, Uh, e trouxeram os hábitos brasileiros de das pessoas andarem descalças e das mulheres se vestirem de forma desviar, extravagante, com o colo e, às vezes, os seios às mostras. Também ecoavam as descrições de Debre, que detidamente descreveu os tecidos, os panos da costa utilizados pelas negras minas do Rio de Janeiro. E de Ar, portanto, ia se pautando numa, numa pictografia feita no Brasil por pintores estrangeiros. Uh, o pintor se demora mais no Pará, uh, fica numa fazenda durante muito tempo, e é nesse contexto que ele realiza Fuga de Escravos porque essa foi a única ocasião em que ele registra ter pintado com tintas e papéis. Se a gente voltar a, a observar essa imagem, em posse desses dados, quase salta aos olhos a diversidade étnica das mulheres, marcada sobretudo pela variação no tom de marrom utilizada na carnação. O tipo de vestimento e gestual também pode ser comparado às pinturas de Rugendas, que eu já citei, ou então às gravuras de Debré, que são todas desse mesmo contexto. Uh, nas ruas da cidade, eram as mulheres africanas que dominavam a cena. Delas, nenhum artista europeu, mesmo que com o um propósito explícito, conseguiu ou pretendeu escapar. E traziam sempre muitos pesos nas cabeças. Em novembro de 59, o pintor embarca rumo aos Estados Unidos, uh, como nos deixou saber numa carta endereçada a seu editor. A viagem durou. Uh, deveria durar 25 dias, durou dois meses. e Biar chega em Nova York no dia 7 de janeiro de 1860. Em 61, Biar já está de volta à França, onde ele apresentou dois quadros de oito quadros de grande formato de temática, diz ele, americana no Salão de Paris de 61. Além das telas indígenas de Biar, ele apresentou três imagens abolicionistas. Uh, também uh, que se chamavam a, a ida de escravizados nos navios negreiros, a venda de escravos na América e a caça dos escravos fugitivos. Além dessas pinturas expostas em 61, uma segunda tela ambientada nos Estados Unidos foi realizada, que se chama uh, Comentários à Viagem da América do Norte. Uh, sob diferentes concepções, as Américas apresentadas por Biard aos franceses eram marcadas, como diz ele no seu livro, pela selvageria indígena de corpos indígenas e de corpos negros. Biard chega em Nova York em 1860 na, mesmo, no mesmo, na mesma cidade em que Kaufmann morava. O pintor então levou a sua produção desenvolvida no Brasil. E conforme diz o grande crítico na época, Luiz Gonzaga Duque, nada havia ficado no país. Assim, é de supor que a tela Fuga de escravos estava com ele quando quando Biar foi para os Estados Unidos. Biar também estava mais interessado em levar esse tipo de tela aos Estados Unidos. Portanto, não seria estranho supor que o pintor tenha se desfeito de um ou outro estudo sobre negros e indígenas durante sua passagem por Nova York. Kaufman não foi um artista que apresentou inovações formais. Para ele, a composição ou a concepção da imagem deveria estar subordinada tanto aos efeitos da cor no que reside a arte da pintura, quanto à história a ser contada pela tela. Seu maior interesse, enquanto pintor, parece ter sido fazer a sua, da sua arte um instrumento para o pensamento político. Nesse sentido, não há de, de estranhar a sua composição que estamos analisando aqui. Apesar de não termos documentos para afirmar que houve um encontro entre esses dois pintores, a hipótese é bastante provável. Visto se tratar de dois artistas europeus na América... Com certeza circulavam pelos mesmos circuitos e tinham afinidades. De toda forma, não nos importa aqui. O que eu quero falar, para começar a terminar a minha, a minha palestra, é da circulação de imagens e ideias, fenômeno conhecido, assim como o caráter internacional do abolicionismo. Os arquivos de museus coloniais estão cheios de silêncios. Silêncios na história interna da arte, das culturas, silêncios nos corpos representados por outros, sempre como otherness, sem atentar para que, o que há de semness. A branquitude que prese, pretende representar aos outros, representa se si de forma transparente. É uma norma que não precisa ser nomeada. Afinal, a fuga de escravizadas em uma sociedade patriarcal impunha outro cativeiro, a fuga de uma estrutura colonial e racista que não se limita ao passado, é o passado do presente. Interessante que as, as duas telas nos que apresentar uma dissidência política, mas é como se o abolicionismo de Kaufmann e Biar consentisse e amparasse esse tipo de fuga. A sociedade deles era o destino final desses corpos em fuga. Mas a subjetividade dos homens brancos coloniais aparece nos, detal nos detalhes. Calfas mostra mulheres negras ou indígenas exóticas. Biar, mulheres negras sensualizadas. Mas, de alguma maneira, ambos estão dissociados delas. São corpos selvagens. Um sul profundo dos Estados Unidos ou do continente norte-americano. Mas algo lhe escapas. Homens fogem sozinhos, mulheres fogem com suas famílias. O artista contemporâneo Glenn Lingon explora justamente temas como linguagem, raça e identidade e atualiza convenções visuais criadas de maneira geral sobre propagandas de fugas de escravos, naturalizadas nos jornais oitocentistas. De tão recorrentes, eram quase transparentes, faziam parte. Já Lingon pediu aos seus conhecidos... Que descrevessem a sua própria personalidade. Portanto, inclui subjetividades negras e insurgentes no próprio material colonial. Eu gostaria aqui de misturar espaços, geografias, mostrando como a representação colonial de mulheres e indígenas explorou-as sempre carregando pesos pesados em seus braços, bem torneados e ombros e cabeças tal imagem caricatural foi transformada por uma presença afetiva das mulheres tomadas por pintores e pintoras negras, constantemente tomadas em famílias, grupos, comunidades, numa evidente agência subalterna. Em todos os prazeres da comunidade do samba do Rio comprido, do Estácio, representa esse grupo de pessoas, a maioria mulheres negras, carregando com orgulho dessa vez seus bens nessa que pode ser um rumo moderno para a liberdade coletiva. Benny Andrews traz uma família de imigrantes chegando ao Harlem e levando malas, pacotes e trouxas feitas de roupas e panos. Sempre a mesma imagem representando liberdade abolição, mas uma nova vida no futuro. William Johnson, em Farewell, explora o tema da fuga, mas em outro contexto, trazendo a fumaça da passagem do trem no segundo plano e, no primeiro, uma família negra liderada por uma mãe com seus dois filhos, olhando decididos para o futuro. Kara Walker, com suas famosas silhuetas, traz agência, insurreição ao ambiente norte-americano da, norte da Guerra Civil. Uma mulher representada não como vítima, mas como aquela que lidera a reação. Também chama atenção para o turbante, que é transformado não num, num adereço de submissão, não num ato passivo de carregar, mas num emblema afro-americano. I have two minutes, I'm finishing. <laughs> Thank you, Sofia. Dalton Paula, na série Ex-Votos, representa uma mulher com seu turbante. Sua função é curar, é cuidar. Cuidado com o passado colonial, cuidado com o trauma do sistema escravocrata. O mesmo processo pode ser visto nos seus alguidares. Desculpe, que não estão aqui. Seus alguidares da Rota do Ouro o turbante carrega conhecimento e outras formas filosofias ancestrais de cuidado do corpo. Esse é um corpo político, muitas vezes executado por mulheres que oferecem salvação ao paciente, mas também a salvação para um compadre ou uma comadre. Trata-se de cuidar e fortalecer redes de salvação. Eu tenho aqui outras imagens de grupos indígenas kunikuin que mostram as mulheres da mesma maneira. Não terei tempo de falar dessa última exposição que Sofia mencionou, da Enciclopédia Negra, onde o turbante aparece recorrentemente uh, representado nas imagens das mulheres, não mulheres sumissas, mas mulheres justamente agrupadas por seus projetos de liberdade. Como meu tempo se esgotou, eu vou terminar aqui uma última imagem, essa imagem que restou sem data, sem nome, sem autoria. Ela, nós sabemos que essa linda modelo uh, é apenas uma baiana, mas nós podemos dar a ela o que ela merece uma fabulação crítica nos termos de Sadia Hachmann. Quem sabe ela não era membro de uma comunidade mina enriquecida. Ela posa nesse que é um retrato colonial muito bem vestida ocidental. Mas talvez ela faça parte de uma contra-história, não no sentido da contrária, mas de outra história, uma história dentro da história, que costuma ser escrita em maiúscula e é, em geral, europeia, no máximo, norte-americana. Uma história, com E, como dizemos no Brasil, que, nesse caso, é uma quase ficção. Assim, quem sabe, conseguimos imaginar e contar uma história dentro da história. Uma história dissidente, em que a fuga de escravizadas é um ato de proteção, de cura e de salvação dentro de redes maiores de sociabilidade. Muito obrigada. Thank you so much, Lily. Please, everyone. Obrigada, Lili. Obrigada demais todos, por favor, podem ativar as câmeras e participar. Bom, buenas tardes. Boa tarde. Eu sou a chair desta sessão. Eu sou moderadora desta sessão. Vou falar em espanhol. E a maioria acho que vai falar em espanhol, Dora Guilherme, e a Lili vai falar em português. Por favor, ative então a tradução. Escolha o idioma de sua preferência. Vou apresentar rapidamente aos participantes da mesa. Muito Obrigada, Lilia, pela apresentação. Ficou claríssima. E falar de corpo político, ver esse tipo de simbiose com relação à representação genérica, estereotipada das mulheres negras, é algo que sufoca mesmo. É uma questão complexa, é, mas eu vou fazer em ordem alfabética. O, já viram os vídeos, né? Vou começar com Ávila, é da cidade de Guatemala. Já estudou em Berlim, na cidade do México, e trabalha no doutorado sobre as práticas da terminologia artística na Guatemala no pós-guerra. Gabriel, hermano, é peruano, é professor convidado da história contemporânea na Universidade do Sul da Flórida. Sua pesquisa trata. Da atuação indígena e da política de identidade. Dora Longo Bahia é de São Paulo, artista multidisciplinar que trabalha com muitos meios, inclusive vídeo e performance. Já tocou em várias bandas de música instrumental, tem doutorado e pós-doutorado em artes visuais, e professor da Universidade, da Universidade de São Paulo. Miguel Lopes é peruano. De Lima, escritor, pesquisador, curador, ele pesquisa as dinâmicas colaborativas e as rearticulações feministas entre arte e cultura. Publicou vários projetos importantes, inclusive uma retrospectiva de 2019. Sebastião, desculpa, pulei, preciso virar a página. Guilherme Maconde, tudo bem? brasileiro, Tem mestrado e doutorado em sociologia e antropologia pela UFRJ e tem pós-doutorado na Universidade de Ceará. E sua pesquisa coloca em um diálogo a sociologia da arte, da cultura e as teorias etno-raciais. A Maravilha não está conosco. Cecília Vicunha é. É uma artista de multa, de multidisciplinar. Está desde os anos 60 em atividade. Tem uma forma de trabalho de improvisação, de participação, de performance, colocando ênfase nas culturas indígenas, sua memória e a natureza coletiva e sua criatividade para trazer justiça, equilíbrio e transformação no mundo. Muito bem. Para podermos ter esse diálogo, eu quero apresentar rapidamente o conceito de corpo político, rapidamente. E a intenção é a seguinte: o corpo político se apresenta, é o que vai ser debatido daqui a pouquinho com relação às apresentações, é a construção de noções patriarcais, coloniais, e que começa também da raça, do gênero, classe, etnia. E é importante entender esse corpo político é político pela decisão de existir mas o corpo político é um pouco diferente quando você trata da arte uma apresentação crítica ativista resistente desde o corpo um corpo ativo no processo que luta por sua emancipação da sua sexualidade é múltiplo específico falamos de gênero sexualidades interpela a história o presente o futuro e que resiste ao colonialismo passado e ao colonialismo futuro, o controle do corpo, da sua imaginação e da realidade. Então, a minha primeira pergunta é genérica. Temos uma relação com a prática artística. No painel, há três artistas: Dora Longo, Bahia, a Guadalupe não está, e a Cecília, que é artista e poeta. É importante reconhecer sempre. Que as protagonistas do centro das discussões, a resiliência, a resistência da arte. A maioria das obras apresentadas nessa sessão são exemplos de embodiment. Não se traduz bem em espanhol, né? Corporalização, em português também. Se pensa e se cria uma perspectiva decolonial, rebelde, desobediente esse corpo, que funciona em vários níveis, não só no estético. Esse é o ponto que me interessa. Obras. Como a história sitiada de Isabel Ruiz, como disse o Sebastião, é uma estação que incorpora obra de arte, mas é um duelo. Incorpora uma materialidade no barro e um som ancestral, que é como uma espécie de memória e um rito de passagem. E a poesia performática de Cecília Vicunha, a poesia abre a linguagem, é a maneira. Com que vamos chegar ao mundo e, portanto, a imaginação e a existência do corpo, mais das convenções coloniais e patriarcais da sociedade, a linguagem da existência são feministas e dentro do prazer. A Guadalupe Maravilha não, não está presente, mas o vídeo dela será muito interessante. Ela fala de uma posição de artista curador que cura. A arte nasce do renascimento da condição de imigrante, algo que continua se repetindo. São esculturas, são instrumentos, são cocares para a cabeça, ou seja, há muitas funções para ativar. A Dora Longa Bahia produz uma noção muito importante como se fosse a antítese do corpo político. Seria o body politics. É o Estado, a Igreja, as organizações sociais, as políticas, as práticas sociais que regulam o corpo humano, gênero, racismo, interesses sociais. E, nesse caso, ela faz uma passagem do tempo, como faz a Lili também. Você entra desde aquele primeiro momento do estado civilizatório da cultura europeia e estabelece que. e nos coloniza por meio de um seio matriarcal. Que impõe ao corpo, corpo feminino, fazendo uma violência, a violação do corpo, inclusive. A obra de Dora é uma obra polêmica, controversa, mas é importante que seja assim, porque o colonialismo é controverso, é político, é o mais violento e é ativo, existe. E o Guilherme fala em sua apresentação também, dá um exemplo da aventura profana, que é uma artista travesti negra, com sua primeira missa, seu corpo aparece crucificado, representando um corpo vulnerável, a violência de um sistema que sempre existiu. Porque esse contexto é histórico, é um, é um contexto violento para ela. E depois, no caso de Violeta Kiss... De e Iapuri, Venuca e usam um o estilo vicurativo das saruanas, ou seja, as tábuas de artistas que protestam contra a violência de gênero, promover o feminismo, sempre essa lógica, uma obra usando a estética como uma forma política e o corpo também, que faz essa mediação constante. Esse é o caso de Giuseppe Campuzano, que propõe essa relação erótica com, do corpo com o conhecimento, que propõe Miguel, a ideia de fundar uma nova nação de um corpo andrógeno, indígena, travesti, mestiço, que não se encontra em si mesmo numa história misógina. Esse é o momento. Estamos num histórico misógino, uma história misógina, com essas representações genéricas colonialistas, como a Lilia acaba de mostrar. Como os corpos indígenas, mestiços, corpos que, corpos que não querem ser colonizados. Essa é a característica do corpo político. Então, a minha pergunta é, em essência, de que maneira vocês poderiam, poderiam expor ou explicar um pouco melhor sobre esse conceito múltiplo, de um conceito de uma arte que se apresenta muito além dos limites que chamamos de instituição artística? E dentro desse universo, qual é o papel da imaginação para podermos vislumbrar uma realidade que não é vitimizada, que não é colonizada, que é de alguma forma Não sei se vamos por ordem alfabética. Dora, pode começar você, Dora. Fique à vontade. Eu queria agradecer o convite da Cecília, do Michael e da Sofia. Acho que estou é, muito feliz de estar aqui. Eu vi uh, várias coisas legais, assim, e fico feliz que, que apesar do, de controverso, o meu vídeo está aí no ar, uh, pelo menos por enquanto, né? E sim, sim causar muitas polêmicas, pelo menos eu não chegou até mim, pelo menos as polêmicas. E acho que uh, do, eu vou falar em português, então acho que algumas questões são uh, são difíceis de traduzir, né? Que é, isso é uma coisa muito difícil, mas uh, eu queria primeiro falar uma coisa que a Cecília colocou, né, da palavra embodiment, e como ela traduziu em espanhol e eu sempre penso em embodiment, talvez seja uma tradução errada eu penso em incorporação e acho que é uma palavra uh, muito legal porque dá uma coisa meio mediúnica assim né quer dizer existe um dado do corpo que aí é além uh, que vai além do corpo né quando eu penso uh, para mim uh, esse corpo uh, para mim o o corpo que eu considero é um corpo de trabalho, assim, né? Quer dizer, é um corpo obra de arte que é incorporável, né? E, e aí, uh, tem uma coisa que a Cília falou que eu também acho que, para mim, é a, é a coisa mais importante, que é o dado de, de ser múltiplo, né? De ser uma multiplicidade. Então, eu acho que essa uh, categoria que está presente na obra de arte, assim, de ser uma multiplicidade subversiva, sabe? E que ela tem ali uma potência de, de destituir as instituições, né? mesmo a instituição arte, né? que já é uma que só de ter o nome, a arte já é uma instituição, e de criar ali um, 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 novo, um novo campo. Né? Quer dizer, eu acho que a política, ela, cada vez mais, Está virando economia e, e, de repente, esse lugar de um campo do sensível múltiplo e que pode abrir outras possibilidades, eu ainda acho que é o lugar da arte. Não a arte instituição, mas a arte enquanto destituição. Acho que, para começar, é isso. Estás em mudo, Cecília. Você está em mudo, yeah. Queria dar prioridad a prioridade aos artistas primeiro. Cecilia... Eu quero dar prioridade aos artistas primeiro. Cecília, por favor, a sua opinião. Eu achei que eu ia só ouvir. Estou muito contente de não ser oradora. Estava contente de não precisar falar. Mas estou muito bem aqui, muito satisfeita de só ouvir e o que o que acaba de ser dito sobre embodiment. Se eu entendi bem o que a Dora quis dizer. Fala portunhol, Cecília? Fala Cecília não. Estou escutando a tradução simultânea, né? Ela prefere a palavra incorporado, né, para embodiment, né, nesse lugar. É Interessante porque antigamente se dizia encarnar, é né? para traduzir embody, encarnar. E eu gosto da palavra encarnar. Porque a carne implica a morte, né? a decomposição. A carne é um estado, não é uma matéria. Ninguém gosta? Porque quando você usa a palavra encarnar, existe aquela associação cristã, religiosa, da reencarnação, mas é uma perda, é. Triste, né? Perder uma palavra dessa com esse sentido de encarnar, de carne, carnaval. Carnaval é a carne que foi corrompida. No caso da COP26, o que, tem a mente, o que vem à mente é a noção de morte. É quando se fala de encarnação é aquela condenação ao sofrimento e para mim essa seria a forma de entender o conceito por trás de embaremment. Obrigada, Cecília. Agora Gabriela. Muito obrigada, Cecília pela organização do painel, ao Michael, a Sofia, e agradeço pessoalmente a Eno de Bananha e Violeta Kisper, que me ajudaram muito na apresentação. E acho que estão participando, estão ouvindo, né? Com relação à pergunta que a Cecília fez, eu pensei um pouco do papel da imaginação e o que permite a arte. A Violeta, a Venuca, Estão falando sobre feitos, sucessos das mulheres, não só no Peru, na ruínas, mas no mundo todo. São maltratos em direção às mulheres e a falta de reconhecimento da igualdade de gêneros. Mas é algo que as permite imaginar outros futuros. Eu fiquei lembrando aqui uma obra da Venúcoa, Las Varayos. E nessa obra, ela representa mulheres sarruínas segurando uma vara, um bastão na mão, algo que só é permitido aos homens em sua comunidade. Através da sua obra, ela consegue, então, empoderar as mulheres e mostrar essas mulheres segurando esses bastões e exigindo, dessa maneira, a participação das mulheres na política da comunidade. Na obra da Violeta... Na cola representa um equeco, que é um objeto, um amuleto, que sempre tem a figura masculina como objeto para boa sorte. E ele representa o equeco como mulher, algo que não existe, mas é uma possibilidade de mudança do futuro através dessas representações artísticas e através da imaginação de outros tipos de situações para as mulheres. Algo interessante também é o contraste com o que a Lilia Schwartz falou na sua apresentação, que foi muito interessante. A questão das vestimentas e como é que essas vestimentas trazem um sentido aos corpos. Dentro de uma, vira, de uma visão patriarcal, colonial, grupos podem ser representados com uma série de vestimentas que lhe tragam uma alteridade, um outro. E esse outro é homogêneo, as mulheres negras representadas com trajes indígenas, ao passo que quando nós vemos uma representação de uma pessoa que fale sobre o seu próprio coletivo, como é o caso da Venuca e Violeta, as vestimentas as identificam junto com a sua coletividade a partir da sua própria visão. Isso é algo bastante interessante que eu gostaria de comentar. Lili, sorry. Lilia, por favor, gostaria de fazer algum comentário? Eu, eu vou ser breve, eu vou ser breve eu já falei, já falei muito, muito. Eu, vou eu vou aproveitar para fazer para... o que eu não fiz, que é agradecer a formação desse grupo maravilhoso. Eu gostei demais das apresentações que eu vi e acho que elas fazem... Muito sentido dentro desse conceito que a Cecília nos traz, que é o conceito de corpo político. Né? Ou seja, eu acho que o conjunto delas, dos artistas, das pessoas que fazem análise, mostram essa ideia. Essa ideia uh, uh, eu gosto muito de uma citação do crítico Mário Pedrosa, que diz que em tempos de crise, o melhor é ficar próximo de um artista. Né? Ou seja, eu quis talvez mostrar outras formas de, como diz aqui também a Gabriela, outras formas como os artistas projetam a liberdade, projetam identidades emergentes, projetam esses corpos insurgentes e, e que, portanto, de alguma forma fazem essa história ao revés, né? que eu, eu quis chamar uma história contrária, né? uma história contra. Gostei também muito dessa discussão sobre embodiment, como acho que a Dora chamou uma, intenção, uma coisa a, a, em, talvez difícil de traduzir, como ela disse, que a ideia de embodiment em português. Gostei muito dessa tradução como incorporação, porque para os não brasileiros, a incorporação é a incorporação que se faz nas religiões de matriz africana, em que a pessoa incorpora outro espírito, outra, outra, outra comunidade. E gostei também muito da, da ideia da, de, da Cecília sobre o encarnar né, da carne e também da ideia do carnaval, que, sem dúvida, nós poderíamos falar dos rituais políticos também, que constituem a, a outras subjetividades insurgentes e dos rituais políticos que trafegam nessas sociedades que têm em comum justamente o machismo, o patracronismo e essa história tão misógina, como mostra o Miguel. Então, só um breve comentário, porque eu já usei muito do meu tempo. Muito obrigada a todos e todas. Guilherme, queres falar tu? Guilherme, quer fazer uso da palavra? Agradecer pelo aceite do trabalho, estou super animado de estar aqui com vocês hoje. É... E aí, estou aqui, na verdade, estava aqui escutando e fui embora enquanto você falou, Guilherme, eu quase me perdi, porque gostei muito do que eu vi, das apresentações, e... e fico pensando que essa ideia de um corpo político, pelo menos como eu tenho tentado trabalhar na pesquisa que eu tenho desenvolvido com os artistas. É, brasileiros, né, pessoas negras brasileiras é, atuantes né, no circuito da arte contemporânea brasileira é justamente pensar esses corpos como corpos de, corpos políticos, mas corpos que estão em combate, né, em combate a padrões coloniais, machistas, é, misóginos, é, enfim, corpos que estão é, em luta contra os regramentos de um mundo que foi legado para a gente, né, a partir da expansão colonial, é, pensando muito nos termos da Denise Ferreira da Silva, né, que me ajudam a pensar justamente nessa ideia que vocês estavam falando, através de outros autores e autoras, mas nessa possibilidade de uma abertura de portais, digamos assim, né, outras possibilidades de invenção de vida, né, é, corpos e pessoas que estão em, em luta contra, é, a partir da arte, entendendo seus corpos e todo o apagamento que aconteceu contra as pessoas negras, contra as mulheres, contra pessoas indígenas, enfim, na história da arte brasileira, é, pessoas né, que então não foram tão consagradas e legitimadas nesse circuito. É, consagrado da arte, da arte, da história da arte brasileira, pessoas essas que estão então averiguando essa história e reformulando, né, indo ao passado da história da arte, indo ao passado é, da história nacional, da história colonial, pensando no presente, mas figurando possibilidades de futuro, né. Então são corpos que estão em combate ao que foi, em combate ao que está sendo, mas que não deixam de mirar. É, para frente, né? De figurar outras possibilidades de existência é, nesse mundo. Mas aí não vou falar muito mais. Vou parar por aqui para a gente continuar. Perdão, Sebastião. Peço desculpas. Agora, Sebastião. E depois eu vou fazer mais uma pergunta. Bom, também agradeço muito. Obrigado aqui por esse tempo que estamos compartilhando juntos. Obrigado pelo espaço. Eu acho que com as nossas respostas, nós estamos conceitualizando o que é o corpo político. É um corpo que tem uma história, que vem de algum lugar, mas ao mesmo tempo nós estamos juntando aquilo que nós. Vamos associando com o que vocês foram falando. Eu fui tomando notas aqui de algumas palavras. Falando um pouquinho também do que eu pensei e falei nos vídeos. A pergunta foi sobre a imaginação. Você falou também sobre a matéria. Eu fiquei muito intrigado com essa citação da Cecília, que disse que a carne é um estado e não uma matéria. Eu preciso pensar mais nisso. Um conceito que me intriga muito. Depois, o corpo político, é claro. E a vida. Né? A vida, a invenção da vida veio também à tona. Estou um pouco pensando, não? Quando nós pensamos nesses fios condutores, essas práticas que eu vi, essas práticas com as quais eu tentei me aproximar, e esse vocabulário bastante sensível advém de práticas que. É claro, o corpo, né? Que não representam o corpo de uma maneira naturalista, a partir de um desenho, por exemplo. O representam através do uso de uma matéria e uma materialidade, sobretudo a terra. A terra queimada, mas também a terra molhada. Aqui a gente fala de uma história e nos referimos a corpos que são violentados, mas também são corpos em transformação. É daí que vem o potencial. Eu acho que. Não necessariamente se trata de imaginar alguma coisa, senão de fazer algo. A instalação de Ruiz, quando foi exposta nos anos 90, e a intervenção de Kalel com essa série, trouxeram espaços que eu imagino, não é que eu estou no papel de quem imagina, espaços nos quais se ativou uma relação entre os vivos e mortos. Isso não é algo que foi representado de maneira naturalista, mas foi algo que foi ativado através da transformação da matéria e da materialidade. Era isso um pouco que eu queria falar. Essa minha relação com o corpo político. Eu gostei muito também dessa ideia do corpo político, por um lado, pensando as políticas do corpo e a transformação do corpo político. Eu acho que é por aí que a coisa vai. Obrigado. Sou Miguel, para ti também a mesma pergunta. Miguel, mesma pergunta. Mas agora eu gostaria, por favor, é, eu gostaria de apresentar um segundo tema para que nós possamos continuar nossa conversa. É um tema que geralmente é um tabu, que é a questão da sexualidade. No caso do museu travesti, isso é algo muito, muito importante. Havia uma pergunta sobre a teorização da ideia de queer machine ou as máquinas de travestismo. Quando nós pensamos num corpo político, nessa intersecção que tem a ver com a opressão colonial à sexualidade, isso é algo que sempre esteve totalmente atravessado pelo castigo, não só ao corpo, mas. Não só o corpo branco heteronormativo, mas também o corpo de mulheres, corpos de pessoas não brancas e assim por diante. Em muitas falas aqui, nós ouvimos esse tema. Vitorino falou da mulher flor. Dora, o vídeo de Dora, mostra a questão da sexualidade que está atravessando aí todo o discurso colonial. Cecília Vincunha a mudança a partir da ideia de erotismo de prazer venuka também traz outros aspectos aí do empoderamento do prazer em geral então se me gostaria e também na de Lily também a partir da apresentação da Lili, nós entendemos como é que acontece o corpo, não é? O corpo que está um pouco descoberto, um pouco objetificado. Na apresentação do Guilherme, nós ouvimos a noção do corpo de uma mulher que se destina a ser um corpo de desejo, mas também um corpo de servidão. Ou seja, tem um cruzamento de uma falta de protagonismo e uma violência muito forte. Essa é uma contestação muito potente. E no caso da sua apresentação, Miguel. Foi criado todo um imaginário decolonial a partir da contestação dessas violências. Bom, é isso. Comentário aberto. Em primeiro lugar, muito obrigado por esse convite. Agradeço pelas apresentações das colegas e dos colegas também. Que bom que Cecília Vicuña está conosco, mas ao mesmo tempo ela está pintando. É muito bom vê-la trabalhando. Para conectar um pouco a sua pergunta, Cecília, com a apresentação da Lili, a imagem com a qual ela finalizou a sua apresentação e as palavras usadas são bastante sugesti sugestivas para que nós pensemos em duas linhas de pensamento. De um lado, ela fala que a pintura não tem data, não tem data nem autoria, não é? Não temos essas informações. Pensando nas estruturas de classe e de raça, pensando nesses objetos e artefatos culturais, geralmente, historicamente, são os corpos brancos que têm o adjetivo arte associado às suas produções. Ao contrário, a produção criativa dos corpos racializados, por muito tempo, ficou deslocada, ficou às margens dessa categoria arte. Sempre se considera algo popular, naívo, e outros termos que aí respondem a essa estrutura de classe e de gênero que organiza o modo como nós entendemos a prática cultural. Por outro lado, Lili também disse que o que nós precisamos fazer é, ela utilizou a palavra ficção, ou seja, temos que inventar uma história em relação à pintura. Que essa seria uma das nossas responsabilidades. Como é que nós nos aproximamos dessa imagem que não tem as informações? Essa é uma ideia que me sugere bastante, porque, em muitos casos, a possibilidade de ficcionalizar ou falsificar a história é a única possibilidade que nós temos para reescrever aquilo que foi retirado ou arrancado da nossa realidade. Eu penso nisso também do ponto de vista do Museu Travesti, que é um projeto que eu já desenvolvo há muitos anos e que é também um exercício de invenção. É um projeto no qual eu tentava imaginar uma história que não existia, que não existe, no qual o corpo trans está no cerne, está no centro dos enunciados e a partir desse lugar esses corpos conseguem reescrever e repensar todos esses aspectos. A incorporação de ideias, de desenhos, de líderes, que conectam tudo isso através da ideia da pena ou mesmo de outros tipos de representação. Ler Manco Capac como uma travestia encoberta dentro da cultura. Inca como um conjunto de travestis, quer dizer, essa é uma operação muito subversiva, porque a gente dessa maneira reorganiza o sistema de conhecimento tal como os entendemos, tal como foi organizado no mundo ocidental. Esse processo é muito potente, porque não estamos buscando aqui necessariamente Operar diante de uma ideia de verdade científica. Estamos aqui incorporando um espaço especulativo. E eu acho que a ideia é essa: como é que a especulação produz uma verdade? Como é que um corpo, através da interação, pode produzir uma verdade politicamente falando? E é claro que eu conecto isso com outras imagens. Eu sempre me lembro de algumas imagens lindas. Que artistas feministas fizeram nos anos 70, quando especulavam sobre uma história feminista da música. Tem uma música linda que fala que Beethoven era uma lésbica. Isso é uma ideia muito forte, porque o que estão dizendo aqui é que, para recuperar uma história musical feminista ou transfeminista, nós precisamos especular sobre todas as compositoras mulheres que talvez foram obrigadas a se passar. Por homens, para que seu trabalho fosse aceito e conhecido. Ao mesmo tempo, é claro, nós podemos pensar: se Beethoven era lésbica, as histórias não escritas das mulheres significam que, para trazer, retomar essa história apagada, nós precisamos ir além dos limites do que entendemos como verdade, do que entendemos como espaço, tempo. Representação, e eu acho que aqui existe um espaço muito poderoso, um espaço no qual, quer seja arte ou não, mas estética, visualidade das imagens, tudo isso tem um papel, porque elas vão intervir nos modos através dos quais nós entendemos e interpretamos a realidade. Para finalizar, quero dizer que o projeto do Museu Travesti não foi necessariamente um projeto para o mundo da arte, foi um projeto. Que Giuseppe, junto com suas companheiras ativistas, criaram para empoderar a luta da comunidade trans. Isso tem um impacto no mundo da arte, mas foi um projeto que intervém na realidade em si e que estrategicamente utilizou a ideia de arte, mas que pode deixar essa ideia de lado também. Isso tem um grande significado. Dora, eu gostaria de pedir que você falasse um pouco a respeito do seu ponto de vista, principalmente a partir do vídeo que foi produzido para essa conferência. Um vídeo que traz a noção de sexualidade como uma noção de violência, e além disso, com a montagem que você faz, com uma série de textos críticos, nós vemos que alguns deles são coloniais, outros não. Então é como se fosse uma certa esquizofrenia. Ou seja, se o museu travesti é uma resposta a essa violência e cria uma espécie de comunidade afetiva, visual e imaginária, no caso do seu vídeo, o que nós vemos é que essas coisas trazem um jeito de lidar dialeticamente com a violência e com a história prévia e algo que continua a violentar as pessoas em diferentes medidas. Eu gostaria que falasse um pouquinho especificamente sobre isso, sobre a questão da sexualidade, que também é algo que está presente na sua obra desde a sua primeira pintura nos anos 80, quando você se colocava no papel de mulheres que haviam sido assassinadas violadas, que haviam apanhado Essa sempre foi uma preocupação que você teve, não é, é. Eu, eu, eu vou falar primeiro de uma coisa mais fácil assim que é o vídeo que realmente é o que eu fiz. Eu acho que a violência eu acho que ela sempre ela é uma questão aqui né quer dizer, eu acho que é uma questão na sociedade de capitalistas e é a gente vive um mundo super violento e eu acho que aqui no Brasil essa violência agora está uh, é, tá sendo explicitada de uma forma assim uh, assustadora que é que é muito triste ver o que está acontecendo ali com o governo do Bolsonaro uh, e as coisas que, que ele prega e que ele faz e que ele acredita e e aí eu acho que uh, eu vou tentar falar assim, tentar colocar em palavras o que eu estou pensando, mas eu acho que no vídeo eu faço isso melhor, né? Quer dizer, é um vídeo de colagens mesmo, então são textos que são colados de diversos autores que eu admiro, seja às vezes que são vozes coloniais e às vezes são são vozes são vozes colonizadas, né? Mas que de alguma forma eu acho que me acrescentaram alguma coisa e imagens também apropriadas, né, de vários lugares da internet, né, do cinema, etc, das artes e tudo e e de literatura também, né, quer dizer tem trechos do texto que são de literatura, todos os trechos, todos os textos sussurrados são literários e, e o que eu acho que que eu volto ali a falar a tentar uh, talvez falar que eu o que eu tentei, que eu falei no começo que é a ideia da multiplicidade sabe que eu acho que uh, eu acho que até a construção do feminino que a gente experimenta hoje é uma construção que vem feita pelo masculino né quer dizer a ideia de um feminino ela é ela é determinada por um, uma voz ali uh, masculina. E eu acho que é esse um, sabe esse centrado, essa pessoa esse centrado mesmo o autor, né, que seja um coletivo, mas que acaba se tornando um autor, ele é ali um, um reflexo desse falo ali que na realidade é um, uma parte de um corpo mutilado, né? Que é como também o homem é reduzido, a masculinidade é reduzida a esse a esse negócio e a essa parte. E aí eu eu fico achando que Uh, que teria que ser que a gente teria que construir uma outra linguagem que, que é muito difícil né mas que fosse por um lugar que, que não passasse pelo por esse um autor centrado que fosse muito mais por, por uma ideia de multi de multiplicidade não de coletivo né porque o coletivo viram um nós e eu acho que é o a multiplicidade que vem então eu fico pensando uh, que a gente tinha que substituir é por antigo na Ismênia, sabe? Quer dizer, a gente teria que colar ali, um, sabe, partir de uns parâmetros que são. que não tem mais o matar o pai, ou comer a mãe, essas coisas todas, e que a gente reconstrua toda uma sexualidade, e acho que. e toda uma, toda uma sociedade, né? A sexualidade faz parte disso. E eu realmente acho que isso só é possível através da violência. Sou meu old school aí. Acho que não é isso. Eu respondi, Cecília? Eu não sei muito bem também. Se você queria que eu falasse outra coisa, eu bem, falei você outra, outra coisa. É pergunta que se bifurca em muitas direções <laughs> e poderia ser contestada. A pergunta por... pode se ramificar de várias formas. Eu queria perguntar, à Gabriela, para continuar falando do tema da sexualidade, sobre o ponto de vista dos artistas, mas também pensando nessa pergunta que veio do público, a pessoa que participou de uma conferência muito polêmica e o corpo queer foi reclamado por uma definição de feminismo, com uma aproximação com a justiça social constante. Eu também tenho a minha opinião, mas eu quero eu quero ouvir a opinião de vocês, a opinião da Gabriela. Você pode repetir a pergunta, por favor? É uma pergunta que fala qual é o papel do feminismo. Essa pessoa participou de uma conferência em que se falava do corpo queer como algo que seria a própria noção feminista. Na realidade, feminismo se pode pensar em como feminismo trans, como muitos feminismos. Mas, para mim, essa é uma pergunta que pode ser respondida de mais de uma forma, de repente, pensando no trabalho dos artistas que você representa, que estão definindo esse feminismo também. O que acontece também é que precisamos entender essas definições de feminismo como se entendem os gêneros como alguma coisa imprecisa. O caso de Sarua, por gentileza. Como estão construindo a noção de gênero na comunidade saruína? Para, a partir daí, como as duas artistas, a Violeta e a Venuca, e buscar contra essas histórias negadas na comunidade saruína? É um papel muito patriarcal a maneira qual é a palavra que eu quero é inserir essas histórias negadas é da perspectiva feminina e ainda não há um debate sobre outras identidades que eu acho que poderíamos discutir outras identidades de gênero e identidades sexuais e acredito que o feminismo decolonial apresenta não só uma a reivindicação feminina, mas também é uma antítese à visão patriarcal, que não permite essa visão de outras maneiras de se identificar em termos de gênero, a partir de diferentes perspectivas. Acho que o feminismo decolonial não é só lutar pela presença, a reivindicação das mulheres, mas também é uma antítese à visão patriarcal. Que não permite a existência de outras experiências de, de gêneros, experiências sexuais, para que essas histórias possam também ser igualmente contadas. Guilherme, você quer opinar sobre esse tema da construção da violência sexual contra o corpo do outro, corpo negro, indígena, feminino? Porque na sua apresentação. Você dá vários exemplos sobre essa questão, não é? A gente tem pouco tempo? É, não, eu acredito que a história da modernidade é uma história de violências e é uma história de violências sexuais. Né? É, são homens que estão saindo de, de suas terras para, aspas, dominar o mundo. Né? E aí tentar dominar a terra, tentar dominar todos os corpos que encontraram e que viram que eram diferentes dos seus. É, e com isso a gente tem uma série de autores e autoras que têm pensado, né, acho que eu, eu gosto muito do que você mencionou da minha apresentação, que eu trago justamente do pensamento da Lélia Gonzalez, quando ela vai pensar sobre essa esse duplo, né, do corpo da mulher negra, é, que é visto enquanto um objeto de desejo, mas também enquanto um, um objeto para o trabalho, né, eu gosto de pensar a partir disso, porque eu acho que são, isso acontece com vários outros corpos que são entendidos como dissidentes dessa norma é, colonial que nos foi imposta é, ainda lá no século XV. É, então, pensando que. Eu penso que esses artistas, essas artistas com quem eu tenho trabalhado, essas pessoas também têm contestado. É, esses lugar é, esses, é contestado essas regras e buscado é a sua visibilização de seus corpos e de sua luta né pensando né é, na transformação desse mundo em termos é, que buscam romper com essa violência mas muitas vezes alguns né podem é, defendem também esse uso da violência né? essa violência que se nos machuca a gente também precisa é, nos voltar contra né? no Brasil agora a gente vive sob esse regime desse governo bolsonaro que é uma desgraça completa assim né e, e que a violência ela está em todos os lugares o tempo inteiro quando a gente tem uma insegurança alimentar impossível né assim historicamente, é, e a violência está em pauta o tempo inteiro. Né? Então, isso é matéria também para esses trabalhos, para esses corpos, porque viver no Brasil de 2021, no meio de uma crise pandêmica, é, e um governo é, absolutamente violento em termos de gênero, em termos raciais, enfim. É, é, é especular com a violência para buscar estratégias de sobrevivência. E eu acho que as pessoas têm, feito, esses artistas têm feito, muitos artistas têm feito isso para tentar romper esse ciclo de violência de alguma forma ou acenar possibilidades é, outras de vida contra essa violência. Então, tentei ser um pouquinho breve. Não sei se respondi, mas estamos na hora, mas eu queria. Acho que já terminou o tempo, mas eu gostaria de dar a oportunidade para que a Lília e o Sebastião respondessem rapidamente e a última palavra ao Miguel para o nosso encerramento. Essas ideias são geniais do Miguel Camposano. Seria interessante do Museu Travesti, talvez a Lília mas é um aspecto muito importante da Guatemala, né, Sebastião? Eu achei o link. Está presente na minha apresentação, nos meus trabalhos, o feminismo comunitário, um espaço de onde se cria um vocabulário para falarmos da liga, é a ligação entre as terras, o corpo, as feministas comunitárias, coletivos como as autoras de mudança. Um trabalho teórico de Matirish, falam mais ou menos nessa linha. Eu não, eu não sei se vamos chegar à multiplicidade da qual falava Adora. O que propõem as autoras do feminismo comunitário é um entendimento e uma prática de corpo relacionado à terra em dois sentidos. De um lado, a superfície. Um corpo violentado, uma terra violentada, e historicamente, até hoje, contemporaneamente, mas também como o solo, a base de onde pode surgir uma transformação, uma liberação. E essa liberação, como elas propõem, tem a ver com a defesa prática dos territórios indígenas, sobre maneira, mas também a defesa do corpo, que. Podem nos levar a uma noção de corpo que é secular e coletivo. Sou eu, é individual, e somos todos. Conjunto. É uma noção com muito potencial, uma noção política, para entendermos como transformar, voltando ao tema geral, como transformar as políticas de corpo a um corpo político. É isso que eu gostaria de dizer. Muito obrigada mais uma vez, Lilian propaganda ano que vem no Brasil nós teremos várias datas né datas coloniais semana da arte moderna 200 anos de independência uma independência muito masculina colonial e justamente a enciclopédia negra que eu não pude falar, é um projeto que traz a curadoria do Jaime Laureano, um artista negro, Flávio Gomes. Eu convido vocês a entrarem no site da pinacoteca e fazerem uma, uma visita virtual, porque gostei muito do projeto do Miguel. E essa é uma tentativa de mutirão, Miguel, porque são mais de 550 biografias silenciadas, em que nós fazemos, praticamos a fabulação crítica. 40 artistas negros, negras e negros foram convidados, fizeram mais de 100, 100 retratos. E esses retratos agora fazem parte da pinacoteca, o maior acervo de retratos brasileiros, que tinha uma, um tracinho só de artistas negros e um tracinho ainda menor de personagens negros, modelos negros representados. Então, acho que estamos falando de projetos de intervenção. E uh, num, num mundo tão retrógrado, né? eu falo de um país retrógrado, um né, país do Bolsonaro, eu acho que a arte nunca foi tão necessária e tão essencial como um projeto que repensa o passado e traduz em futuro. Mas quero fazer a ponte para Miguel terminar. Obrigada. Muito obrigada. São fantásticas intervenções. E intervenções são fantásticas simplesmente encerraria dizendo que eu vinha dizendo que pensando um pouco do museu como o projeto do museu está pensando na possibilidade de criar novas alianças o projeto é justamente isso como reclamar essa história uma história que não se apresente como como eu poderia dizer, assim algo de muito evidente, uma maneira muito pré-determinada, essa noção do que é uma comunidade. E o Museu Travesti está sempre reinventando essa pergunta: como construir uma comunidade, essa noção de pertencimento? A que pertencemos? Por isso que estamos sempre mudando. É um museu falso de apropriação, está sempre mudando as referências, as imagens, porque ele busca se reinventar essa noção de pertencimento. Inclusive, quando eu falava do que fazíamos, não é, não é um historiador, não é um curador esse trabalho. Ele se reconheceu como um xamã, um líder espiritual tentando alterar a consciência e a energia do corpo. Eu acho que é sair dessa noção de curador do museu e mais e desempenhar um papel de xamã, como uma bicha xamã, digamos assim. Essa é a noção. Criar uma aliança entre a comunidade transgênero e os ancestrais indígenas. Esse é o potencial das histórias, das imagens e das representações. Muito obrigada, Miguel. Devolvo a palavra à Sofia. Mas muito obrigada, Sofia, por ter, criada, por ter criado esse painel. Eu sei que dá muito trabalho, muita dedicação, muito carinho. Michael, Lynn e a Cambridge, a todos que participaram também. Foi um trabalho maravilhoso. Assisti aos vídeos, vi as apresentações, e eu teria, sei lá, mais de 100 perguntas. Eu sei que o Corpo político está vivo, é rebelde, é único e criando de alguma forma essa existência, né? E para combater essa situação colonial a que estamos submetidos. Muito obrigada a todos. Eu fico muito impressionada pelo que eu ouvi. E eu não estamos falando da América Latina. De uma região geográfica, falamos de um aspecto urgentíssimo na nossa área e tantas outras áreas. E eu gostaria que essa conversa deve ser feita todo dia, eu acho. Mais uma vez, muito obrigada por serem vozes representando essas pessoas, essas mensagens. Esses painéis terminam de uma forma muito abrupta sempre. Não se esqueçam, então, de assistir às as contribuições de todos os membros do painel e dos outros painéis, tudo gratuito, online, e vai ficar lá à disposição de vocês. Espero vê-los na semana que vem. Muito obrigada a todos mais uma vez. Tchau. Oh, we get to stay. <laughs> <laughs> no